Galera, tá começando mais um vídeo no canal e se você tá assistindo e não é inscrito, já se inscreve pra ajudar a gente a bater nossa meta de 100 mil inscritos. E no vídeo de hoje a gente vai jogar Friday Night Funk, galera. Muita gente me pediu nos comentários pra jogar esse jogo. Lembrando de deixar o like e se inscrever no canal, hein? Bora começar esse negócio aqui, ó. Vamos jogar no Story Mode, galera. Vou jogar no normal, semana 1. Semana 1. Vai começar, galera. Vai começar. Tô nervoso. Como que vai ser esse negócio? Nossa, é o pai dela, velho. Calma. Eu sei que a gente tem que derrotar todo mundo. Opa, já comecei errando, galera. Meu Deus do céu, velho. A gente tem que derrotar todo mundo pra conseguir o amor dela, né? O amor dela. Então bora. Por enquanto, opa. Galera, eu fico concentrado. Eu não consigo olhar pra câmera. Calma. Nossa, galera. Tô ruim, galera. Agora vai. Nossa, velho. Agora vai. Musiquinha tranquila, por enquanto tá de boa. Tá empatado ali, ó, tá meio a meio, galera. Ai, eu tava sem o fone, véi. Tô nervoso que eu tô, galera. Nem percebi que eu tava sem o fone, véi. Agora. Ó, tamo indo bem, calma. A gente tá perdendo esse negócio? Meu Deus do céu. Opa, conseguimos. Beleza, tranquilo, galera, tranquilo. Aí, boa. Já consigo, ó, tô vendo ali que a gente já tá na frente dele, hein. Ei, filho, aqui era bom no Guitar Hero, respeito, ó. Aí, beleza. Tamo indo bem. Vai. Nossa, se começar a vir um monte assim, vai ser difícil, hein. Ah, errei, velho. Confunde, galera, parece que não, parece fácil, mas você confunde. Aí, eu errei de novo. Mas ganhamos, galera, ganhamos aqui de boa, beleza, tranquilo, por enquanto tá de boa. Fica mais difícil agora? Meu Deus do céu, ferrou. Nossa, a gente vai perder. Ah, não, olha isso, velho. Nossa senhora, se fosse pra eu namorar alguém e ter que passar por isso, velho. Eu não ia conseguir nunca, que é muito difícil, velho. Ó, mas a gente tá ganhando. Beleza, tamo indo bem. Vai. Ai, errei o último. A gente não pode errar, velho, não pode errar. Nossa, ó, fomos bem, erramos só uma, hein. Erramos só uma, mas tá como? Tá pau a pau aqui, galera, ó. Pá, consegui, beleza, consegui. Por favor, a gente não pode perder isso, véi. Boa. Gente, a gente vai conseguir. Ai, beleza. Boa, por enquanto tá de boa, tá tranquilo, galera. Eita, já não tá tranquilo, não. Vai. Nossa, acertamos mais difícil, velho. Boa. Caramba, pegamos a prática aqui, hein, vai. Quase, velho. Ah, tamo ganhando, isso que importa. Tamo pegando a manha aqui, galera, eu não tinha jogado antes, hein. Só tinha visto alguns vídeos no YouTube do jogo. Nossa, tô indo bem. Eita, errei. Mas tamo ganhando, beleza. Quase consegui acertar o combo. Ganhamos, conseguimos, beleza. De boa, tranquilo. Não, tem mais um. Vai ser mais rápido esse? Que é isso, velho? Que é esse negócio aqui, meu Deus do céu? Vai, beleza, vamos ver como vai ser. Vai começar. Tô nervoso. Ah! Já era. Opa, achei que já era, não, mas não. Tamo indo bem, calma. Não vou ficar nervoso esse negócio. Ai, errei. Tem vezes que eu aperto sem querer, velho, outro negócio, daí eu perco ponto com isso, né? Vai. Ai! Galera, eu tô conseguindo. Nossa, a gente foi bem. Calma, a gente errou pouco, a gente foi bem. Não, tô perdendo já, não, ele vai passar a gente, não. Ai, a gente errou todos ali, velho. Caramba, galera. Ai, eu não posso deixar passar esses, velho. Vamos. Beleza, vai. Tá empatadinho ali pelo jeito, galera. Ai, a gente vai ganhar. Ganhamos. Ganhamos a semana 1, hein, galera. De boa, tranquilo. Semana 1, tranquilo. A gente tá jogando normal, hein. Vamos ver a semana 2, galera. Como que vai ser a semana 2? Vamos. One, vai. Ué, dois contra eu agora? Que é isso? C
cada vez eu não quero mais namorar a mocinha ali, não. Nossa, é meio mirabolante a música, né? Ó, oh, easy, easy, easy. Tá, começou easy, hein, galera. Começou easy. Não, complicou, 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 complicou demais, complicou demais. Eu tô olhando a dele ali pra saber como que vai ser, pra ter uma noção. Não, não dá, galera, não dá, é impossível esse negócio, velho, é impossível, velho. Não dá, não dá, vou perder, olha isso, velho. Ah, não, é muito complicado. Ai. Ah, ah. Galera, olha, olha, olha como o Knight tá lá embaixo, velho. A gente não pode perder esse negócio, não, velho. Não vai, não vai, galera, não vai. Opa, a gente foi melhorzinho. Ah, a gente tá quase morrendo. Não, agora tem que segurar o botão, agora tem que segurar o botão, galera. Ferrou, ferrou, ferrou muito, hein. Ai. Ah, eu perdi, galera. Ah, não, velho. Eu não queria perder esse negócio, não, velho. Difícil demais, difícil demais. Ai, vai, vai. Ai, a gente perdeu, véi. Ah não, galera, a gente morreu, véi. Ó, já que a semana 2 a gente não conseguiu ganhar, eu quero ver a 3 como que vai ser, galera. Vamos ver como que vai ser a 3. Provavelmente é mais complicada ainda. Mas vamos tentar esse negócio aqui. Eu quero ver como que vai ser, véi. Tá, beleza. Ó, cara, tem uma Uzi ali na mão, uma metralhadora na mão, véi. Eita, pega. Ei, respeita aqui, ó. Concentração. Não, tamo indo bem, tamo indo bem. Tamo na frente dele, galera. Aqui tá safe por enquanto, tá safe. Tá. Ó, tamo indo aí, ó. Fácil, fácil demais. Fácil demais, galera. Vamos, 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 filho, vai, erra aí. Será que a máquina erra, galera? Ai! Não, galera, começou a complicar. Começou a complicar. Achei que tava fácil, hein? Achei que tava fácil, beleza. Vai. Nossa, não tem coordenação amadora pra isso, não, velho. Certeza que deve ter alguém no mundo que é muito bom nesse jogo já, velho. Eu sou. Aí. Não, é complicado demais, não dá, galera. Eu não consigo nem falar, velho, com vocês, porque eu fico concentrado no jogo. E o negócio é difícil demais, velho. Vai, vai. Ah, não, velho, eu perdi, velho. É muito difícil. Já que a gente não conseguiu passar a semana 3, vamos tentar a semana 4 só pra ver como que vai ser, né? A gente vai enfrentar a mãe dela agora, velho. Eu tô vendo que o negócio vai ser tenebroso aqui. Isso que a gente tá jogando normal. Imagina isso no hard, velho. Se alguém conseguir passar tudo isso no hard, velho, o cara é muito bom. Nossa, eita, pega. O negócio já começou. Aí, beleza. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Agora, nossa, agora ela tem que ter minha habilidade, ó. Pã, pã, pã. Olha lá. Pã. Começou a complicar, galera. Começou. O que é esse diabinho traz dançando, velho? Tan, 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 tan. Pá, ó, ó. Ah, não. E. Galera, não, não dá. Olha isso aqui. Olha isso. É impossível, é impossível, é impossível, é impossível, é impossível. É impossível, é impossível. É impossível, é impossível, galera, esse negócio. Calma. Tan. Tô concentrado, hein, galera. Por que eu não tô falando? Desculpa, hein. Olha. Não vai, não vai, não vai. Não vai, é muito difícil, é muito difícil. Vai, vai. Ah, não. Ah, não. Não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. Pessoal, vamos agora pra semana 5 e a gente vai enfrentar quem? É o pai e a mãe junto? Aí vai ficar complicado 2 contra 1, se for isso mesmo. Eu acho que é isso mesmo. Red. Ixi, galera, ferrou. Ferrou. O cara tá com uma pistola na mão. Você tá maluco, velho? Oxi, o que, que é isso? Tá tudo. Mas enfim, a gente vai conseguir, a gente vai conseguir. Ó. Tá, tá. Vamos, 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 vamos. Vai, vai. Tamo indo bem, tamo ganhando, tamo ganhando, tamo ganhando de boa. Tranquilo. Essa a gente vai levar, galera. Essa a gente vai conseguir ganhar. Pelo menos eu acho. Vai. Tá. Ei, ó. Easy, ó. A gente tá ganhando agora. Olha lá embaixo a barrinha pra vocês verem. A gente tá vencendo esse negócio.
Olha a vela da vitória. Agora é a hora da vitória. Agora é a hora da vitória. Beleza, ó. A gente vai ganhar, acho que a primeira, hein? A primeira a gente ganha, galera. Mas depois fica mais difícil, não fica? Tá muito fácil essa daqui, tá muito fácil. Achei que ia ser mais complicado. Ah. Easy peasy lemon squeeze, galera. Easy peasy lemon squeeze. Eita, pega. Erramos, erramos. Que a gente acertou, não errou. Como assim, velho? Calma. A gente vai perder por causa disso, velho. Não, calma, calma. A gente não pode perder. Não, velho, não vai, velho, não vai, velho, né? Perdeu, velho. Eu desisto desse negócio aqui, eu desisto. O vídeo foi esse, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostaram, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra receber todas as notificações de vídeo novo, beleza? E é isso aí, até o próximo vídeo, falou!